E aí, seus loucos? Beleza? Só no grau? Mais um vídeo chave aí, mano, pra você. Mano, eu ergui de perna cruzada, velho. Ergui de perna cruzada no grau. Já deixei a perna cruzada. Já ergui. Ergui. Eu tava aprendendo como. Pegando mais um jeito agora, mano. Depois eu faço só um vídeo numa rua da hora. Pra sair só ele mesmo. Que é a rua aqui de casa, que é minha curtinha, demorou? É nóis, confere o vídeo aí, mano. Dá um like, compartilha o vídeo. E tamo junto, rapaziada. Vamos ajudar o canal a bater um K de inscrito. É isso, rapaziada. Bora pro vídeo. Boom. Vamos pro vídeo que é só o grau, mano. Só o grau. Demorou? Tamo junto. Falou. E, rapaziada, dá o joinha aí, demorou? Dá o joinha. E fica até o final do vídeo que vai ter um salve, gente. Vai ter um salve, demorou? Tamo junto. Falou. Dá um salve aí, Lavina. Salve. Salve. Olha o parceiro do grau. Pode ir, vai. Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history. Yeah. Mais um, fala. O Bolinha querendo dar aula aí, ó. Só quebra a bike dos caras. Cuidado, João, quebrar sua bike. Ele viu o vídeo lá. Você quebrou a bike do moleque. Bolinha e a lagartixa aí atrás. Vai lá, tá vindo. Tô no toque do foguete, rapaziada. Lavínia, vem aqui, Lavínia. Lavínia, eu vou dar a volta na sua bike. Pode não dar a volta na sua bike? Pode não? Pode. Pode. Tá. Pode gravar? Vai. Tira o dedo da frente. Olá, olá, olá. Vai lá na sua bicicleta. Tira o dedo da frente. Isso, ó, o grau. A vina é dos graus. Ó, cá. Vai lá, sobe, vai até a lombada e volta. Não vai não. Não vai não.
só deixa o mato lá. Eu deixo o mato lá. Vai, mais um, vai. Tá bom, tá bom. Tá fazendo barulho já, minha catraca. Você viu o barulho? Na subida ela faz barulho. É devagar. Salve, rapaziada do canal, seus loucos! Chegou a hora do salve, mano! É nóis! Mano, se inscreve no canal, hein? Dá um like, compartilha o vídeo aí com os amigos no grupo do WhatsApp e tamo junto! Vamos bater a meta aí de 50 likes. Se bater 50 likes nesse vídeo, vamos fazer um outro vídeo, demorou? Que assim vai motivando pra mim fazer mais, demorou? Tamo junto! Vou mandar um salve aqui, ó, pra galera, demorou? Os parceiros que deixou o comentário no último vídeo que eu queria salve. O salve vai ser, mano, pro Bruno, Bruno do Grau. Salve, Brunão, é nóis, Bruno. Um salve também pro Wellington, mano, o Wellington Mito, que é um colega meu que mora ali em Santa Rosa. Começou agora a dar uns graus também. E vai ser um salve também pro Adrian Games, mano. Tem um canal no YouTube também, ele. Salve, Adrian. E um salve pro parceiro, mano. É, menino do Grau ZM, Danilo. Só que tem um canal no YouTube também. Menino do Grau ZN, procura aí, tem um vídeo meu junto com ele. Vou deixar o link na descrição aqui. E mandar um salve aí, mano, pro Serginho. Salve, Serginho Andrade. Sérgio Andrade, é nóis, rapaziada. Mano, gostou do vídeo? Se inscreve no canal, dá um like, compartilha e tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Tamo, e é nóis. Falou, rapaziada, tamo junto. Vamos deixar a meta aí, meta de like. Mano, manda uns... Como é que fala? É, manda umas dicas de grau aí. Dica de vídeo, que grau que vocês querem, qual que vocês gostam mais. Faz um vídeo só disso, mano, só de grau suicida. Um vídeo de grau só de perna cruzada. Um vídeo de grau tirando a mão. Um desafio aí pra nós aqui na rua. Se nós tentar, né? Não é de mandar desafio difícil, nós nem conseguir, caralho. É nóis, demorou? Tamo junto, rapaziada. Falou, hein? Falou, rapaziada, é nóis. Fui! Oh, yeah.
money run. Yeah, I'm looking at the bank, same as I